Possivelmente, quando o homem surge na Terra, a natureza se apresentava da mesma forma, com matos, com flores, com frutos, com rios, que foram se modificando, evidentemente, pedras rolaram daqui para lá, mas a natureza bruta, a essência, ali estava. Ela não se transforma a não ser por uma ação do homem de uma maneira completa, irreconhecível, não. Mas o homem se transformou. E o homem se transforma a cada momento. O homem se afasta da sua essência a cada momento. Existem pessoas que se relacionam com tantos no mundo virtual e são incapazes de conversar no mundo real, né? Muitas vezes em consultório, as pessoas vão lá buscando uma ajuda nesse sentido, sem perceber que a desconexão deles da vida é um reflexo da opção que fizeram pelo mundo virtual, pelo mundo tecnológico. As pessoas têm medo do outro, como se esse outro fosse a qualquer momento aniquilá-lo ou denunciar a sua fragilidade perante o mundo. Nas relações amorosas, nunca o homem teve tanto medo das relações como agora. Que o homem tem enlouquecido cada vez mais no seu distanciamento da sua natureza. E, ao fazer isso, desconectando-se da natureza exterior e distanciando-se da sua própria natureza, o caminho para ele é sombrio. E com tudo que o homem atenta contra a natureza, às vezes vem lá um enorme tsunami e sensibiliza aquele indivíduo totalmente desconectado, cuja vida está ligada tão somente ao que vê na TV. E não percebe o quanto que ele contribui com essa desconexão para um mundo cada vez mais cruel e que todos sofrem. Desde a própria terra até esses habitantes que por aqui estão passando. Quando o homem contamina o ar, ele se afasta da natureza. E toda vez que o homem se afasta da natureza, o que eu comentei, ele se afasta de si próprio, ele se afasta da sua essência. E quando se afasta da sua essência, podemos dizer que ele se aliena, não fica mais aliado com a sua essência, ele se aliena dela, ele fica alienado dela. O homem enlouquece quando se afasta da sua essência. E quanto mais se afasta da sua essência, mais enlouquece.
quanto mais se afasta da natureza, ele se afasta da sua essência. E fazer o contrário, o caminho inverso, e buscar essa reconexão com a sua porção mais saudável, e fazer a conexão com a natureza, é o caminho que nos apraz, que nos convida e que nos resta. Hoje sabemos cientificamente que o homem, Homo sapiens, surge na África. E lá o berço de toda a nossa civilização. Os cultos afro-brasileiros, especificamente, buscam a preservação dessa ligação. Religiões têm esse nome por religar, reconectar, e reconectar aí a essa natureza, né? Então, quando um homem aqui dança para o seu orixá, para a sua representação da natureza, ele está fazendo mais do que um ato pessoal de ligação com o mundo. Ele está ajudando na sua atitude a própria preservação dessa natureza. Saravá a todos aqueles que fazem esse percurso. Os orixás são deuses, de religiões de muitos deuses, que é o comum em todas as grandes religiões antigas e tradicionais. Candomblé é a forma que a religião dos orixás tomou no Brasil. Não é? Quer dizer, quando a gente fala de África, há muitas etnias diferentes, muitos cultos, tal, mas em termos de religião, a religião que acabou no Brasil se constituindo como a mais importante de tradição africana foi a religião de um povo chamado Yorubá. Não é? Um povo que se fixou em Salvador e outros lugares do Brasil, mas principalmente nessa região da Bahia, né, e que no século XIX conseguiu, de certa forma, restabelecer a sua antiga religião, seguindo a maioria dos preceitos africanos. Então, isso é o candomblé. Depois ele vai sofrer muitas mudanças, muitas influências e tal. Mas, em resumo, candomblé é a religião dos orixás no Brasil. Não existe só no Brasil, existe em outras partes da América também. Essa mesma religião também se constituiu em Cuba, por exemplo, onde é chamada de santeria, né? Que é também uma religião dos orixás. Quem são os orixás? Os orixás são deuses. Originalmente são deuses da natureza. Cada deus é responsável por uma parte do mundo, né? No começo, esses deuses estão todos associados à natureza. Então você tem o deus da água doce, deus da água, das águas salgadas, deus do vento, da tempestade, do raio, do trovão, não é? Deus da pedra, deus do mato, deus da montanha. Com o tempo, quer dizer, esses deuses vão assumindo também funções que são a de governar aquilo que é, digamos, que são os diferentes mundos que compõem a vida social. Então você vai ter o deus, digamos, o deus que é capaz de controlar a família, o deus que controla a guerra, o deus que controla os governos, né? O deus que controla a caça, né? E depois, num outro momento ainda, eles passam também a ser responsáveis por aspectos do homem, da vida humana, né? Então, você vai ter
o Deus que controla a doença do homem, o Deus que controla a sabedoria, a memória, né? O Deus que controla certas partes vitais e certas funções essenciais da condição humana, como, por exemplo, a ideia da a fala, a loucura, o ouvido, os olhos, tudo isso, né? Então, cada orixá, na verdade, cada um deles controla uma parte do mundo físico, uma parte do mundo social e uma parte da condição humana. O transe é uma experiência subjetiva, cada indivíduo vai vivê-la de uma forma. O orixá é uma divindade, mas ele é individualizado. Então, por exemplo, Oxóssi me toma, mas Oxóssi toma muitas cabeças. Mas em mim, Oxóssi vai ser o meu Oxóssi, é o Oxóssi do Rodney. Assim como o Xangô do fulano, a Oxum do cicrano e assim por diante. Então, o orixá, ele é um princípio coletivo, mas que em mim ele é individualizado, né? Eu estou emprestando a ele uma parte da minha essência humana. E a minha essência humana é a minha essência subjetiva, é a essência do Rodney. Então, o meu orixá, ele vai se comportar, tá, evidentemente, como eu me comporto. Ele vai dançar com as minhas pernas, portanto ele vai ter o meu ritmo, ele vai se movimentar com as minhas pernas, portanto ele vai ter o meu compasso, ele vai gesticular com as minhas mãos, portanto ele vai ter os meus trejeitos, ele vai falar, quando ele fala, com a minha voz, né? Então tudo isso faz com que esse orixá, não só esse transe, mas com que esse orixá também seja vivido em mim de uma maneira subjetiva, né? Então, à medida que esse orixá, ele é de certa forma individualizado, ele passa a ter de certa maneira as minhas características. Mas eu também, tomado pelo orixá no momento do transe, vou ter as características do orixá. E é isso que faz com que a coisa seja mágica, né? O Jorge Amado diz que a mata não é um mistério nem uma ameaça, a mata é um deus. E eu diria que esse deus é Oxóssi. Então, não é que Oxóssi more na mata, que Oxóssi viva a floresta ou viva na floresta. Oxóssi é a floresta, né? Não é que Iemanjá viva no mar, Iemanjá é o mar. Não é que Oxum viva nas águas doces e cristalinas, Oxum é a água. Então, o candomblé, ele cultua as forças vivas da natureza, que de certa maneira se personificam por meio do orixá. A natureza é interpretada no universo da cultura, portanto, sendo o religioso parte de uma cultura, a natureza passa a ser interpretada no universo religioso. Agora, numa religião que basicamente cultua a natureza, você imagina que riqueza de interpretações você vai encontrar. E essa interpretação chega a ser tão rica, tão rica, tão rica, que a natureza se personifica numa divindade. Laroye, esta é a saudação que fazemos a Exu. Exu, ele está em todos os cantos do mundo, na encruzilhada, no meio do mato, nas ruas, entendeu? Porque em todos os lugares que você está, você tem que prestar a homenagem primeiro a ele. Exu é aquele que leva as nossas mensagens para os nossos orixás. Ele é o mensageiro.
Exu é um brincalhão. Exu é aquele herói sem caráter, né? É o espertalhão. É aquele que cria problemas para aqueles que nem sempre seguem as suas regras. Então, o que, que ele faz? Ele cria situações para levar vantagens. Então, tudo que a gente faz dentro de uma casa de candomblé, fora da casa de candomblé, a gente primeiro tem que homenageá-lo, fazer a oferenda primeiro a ele, para depois fazer para os orixás. Exu gosta de comer tudo que você der para ele, ele gosta de comer. Mas o prato que ele mais gosta é uma galinha preta com farofa. Essa é a preferência de Exu. Exu sempre gostou de usar roupas coloridas. E um dia ele resolveu que ele tinha que fazer um lado amarelo e outro lado vermelho. Então ele arrumou uma confusão com isso, porque quando ele foi, quem estava do lado direito via vermelho, quem estava do lado esquerdo via amarelo. Aí quando ele voltou, ele arrumou uma confusão na cidade, porque as pessoas falavam, não, mas ele estava com o chapéu vermelho e com a roupa vermelha. Aí o outro falava, não, ele estava de amarelo. E aí a cidade toda saiu na porrada, porque ninguém se entendeu, porque um viu uma cor e outro... E essa é a coisa de Exu. Ele é exatamente isso, ele adora arrumar confusão. Os filhos de Exu são pessoas que gostam de... são polêmicas. São pessoas que gostam de arrumar conversinha numa roda. Ele gosta sempre de ser o centro das atenções. Se ele está num lugar onde é uma festa, ele gosta dele aparecer, né? Ele sabe tudo. Ele e é ele. O falo é a ferramenta de Exu, né? Que representa o pênis do homem, né? É a representação do desejo sexual do homem para a mulher, né? É exatamente aquele momento de tesão do homem. Exu está presente. Nós não cultuamos o demônio, não. Nós cultuamos Exu, que é o nosso primeiro orixá. É muito importante para nós. Eu tenho uma cantiga que eu gosto muito. A cantiga de... Ei, Ibarabô, Agomo, Jubá, Ibacoxé, Exu, Barabô, Emo, Jubá,
Emodeco, Ico, Ibaraboa, Gomo, Juba, Elebaré, Chulona. Nós aprendemos muito com as histórias de Ogum, pois é um orixá que sempre desbravador. Um orixá que é o filho de Oduduá com Iemanjá e foi quem comandou o reino de Ifé quando Oduduá ficou cego. Foi o Ogum, o orixá que conquistou a cidade de Irê, onde ele matou o rei e substituiu pelo seu filho, utilizando então o título de Onirê, o rei de Irê. Aonde, só que ele só foi permitido carregar uma coroa pequena, aonde que passou também a ser chamado Ogum Alakorô. Patacuri Ogum, Ogunhê. Quem é Ogum? Ogum é o orixá do ferro, é o deus da tecnologia, é aquele orixá que impulsiona tudo o que acontece na Terra, toda a vontade de vencer, toda essa gana de vitória, porque Ogum é o orixá que abre os caminhos. O elemento de Ogum é o ferro e o aço. Então, tudo que se relaciona a ferramentas está ligado a Ogum. Esse é o elemento dele. Aonde que Ogum ensinou o homem a forjar a espada, a faca, a pá, inchada, para poder se movimentar com a natureza. Ogum está diretamente ligado com o fogo, porque Ogum é o próprio movimento. O movimento é quente. A natureza do filho de Ogum é sempre guerrear. São pessoas perseverantes, aquelas pessoas que não desistem nunca. São pessoas que não se prendem a uma pessoa só ou a um lugar. Ele é a própria pessoa do mundo, a pessoa que luta incessantemente até a sua vitória. São pessoas fiéis, pessoas que procuram, na verdade, sempre ser justas. Porque esse orixá é um orixá muito severo. Tanto que nós temos que ter um certo cuidado, inclusive do que pedimos a Ogum. Porque se Ogum julgar injusto, ele se volta contra quem fez aquele pedido.
Vamos falar um pouco de Ogum, Senhor da Espada, né? A espada, ela traz uma simbolização de proteção, virilidade, de força, masculinidade. Gosta de muita fartura, muita comida. Ogum matou muita gente, mas matou muita fome de muita gente. Antes de Ogum ser temido, ele é muito amado por muitos. Tudo acontece com movimentos. Então, desde o nosso movimento, do nosso... nós temos da nossa vontade de vida, toda essa gana de vencer, todo o progresso de uma pessoa, que seja ele pessoal ou profissional, afetivo, porque Ogum é muito afetivo, apesar de ser muito severo, mas quando ama, ama de verdade, porém não se prende. Cabecilé, xere a jaxere, que lojo oba, oba o coçô que xecum. Caô, cabecilé. Xangô é um rei da cidade de Oió, onde todas as mulheres foram apaixonadas por ele. Tem que falar, porque onde Xangô chega, a pessoa, o filho de Xangô, quando chega no lugar, ele se destaca. Então ele tem esse poder de chegar, de ser majestade e reinar. Mas é reinar não no sentido de menosprezar as pessoas, no reinar em inteligência, em um ser forte. Esse fogo quente, quando cai, vira pedra. Isso que é chamado.
aqui no Brasil, ele é o senhor da justiça. Esse poder que ele tem, essa coisa forte que ele tem. Por isso que ele se tornou um rei. Pela soberania, pela força dele e outra, pelo amor e pelo coração bom que esse santo tem. Ele é quente, ele é o dono do raio, e ele é dono do trovão. E ele faz barulho, mas o coração é um dos melhores que tem. É o santo, é o Xangô. É o coração bom, porque ele joga a pedreira explode, faz aquele barulho, mas depois acalma tudo, que vem o coração bom que esse santo é. Como são os filhos de Xangô? Eles são as pessoas assim, alegres, e têm esse coração bom, mas são explosivos também, jogam pedra em todos os lados. Mas como eu falei anteriormente, ele tem esse lado de explosão, mas logo vem aquela calma e o poder de querer ajudar, tira do corpo para ajudar as pessoas. Ele tira da sua própria vida para ajudar as pessoas. Esse é o, e outros são justos. Os verdadeiros filhos de Xangô são justos, não gostam de injustiça. Tudo para eles é as coisas direitas, eles até erram. Mas no final eles gostam das coisas muito certas. Xangô gosta de comer muito um fruto africano chamado orobô. E gosta de comer muito amalá. E Xangô também, como todo rei, gosta da sua mesa farta, gosta de comer muita carne. Xangô gosta de fartura na mesa dele. Tudo de bom que você imaginar na mesa de um rei é que Xangô gosta de comer. Nós encontramos Xangô na natureza, nas pedreiras. E sempre onde tem pedra, tem água. Então, é onde ele se acalma, a pedreira. Tem as pedras onde se explode, mas depois vem as águas. Então, ele gosta muito. Onde a gente pode reverenciar ele, fazer uma entrega, cantar para Xangô, louvar Xangô, é nas pedreiras. Gostaria de falar assim, é até emocionante, porque Fui criada por um homem de Xangô. Ele é filho de Airá, mas ele nunca falou só sou filho de Airá. Para ele, Airá representa todo, Xangô representa todos os Airá, representa toda a família. Então eu fui criada. Então esse ser lindo que foi meu pai Pércio e continua sendo em memória de todos os nossos corações. É, essa pessoa, ele lutou muito para ter esse axé de Xangô, porque uma coisa sempre aconteceu aqui nessa casa, eu tenho 49 anos esse ano que eu estou junto com ele nessa casa, nesse axé. Então, não pode fazer nada para Xangô, porque aqui se faz e aqui se paga. Então, tem a justiça divina, a justiça de Deus, mas tem a justiça de Xangô. Então, o que eu posso falar é que eu amei meu pai e amo muito. E foi muito bom ser filha de Xangô e continuo. E essa casa, Ilea Laquetu, Axé Airá. Essa casa vai continuar e permanecer sendo sempre casa do nosso pai Xangô.
feilu que ni oba o deu. É feilu que ni oba o deu. O nijoloco e mi temiarae. O nijoloco e mi xanguarae. É feilu que ni oba o deu. É feilu que ni oba o deu. O nijoloco e mi temiarae. O nijoloco e mi xanguarae. Caô, cabecile, ejilá, xebora, caô, cabecile, oba, o so, quixé, com xere, ajaxere, quiloju, oba, que Xangô abençoe o mundo e que dê, como umas palavras que meu pai sempre falava, que ele consiga direcionar, sabe, os presidentes para acalmar mais o mundo, colocar mais rumo na vida de todo mundo. É isso que meu pai sempre falava e é uma verdadeira. Tem que ter seus diretores com a cabeça no lugar. E Xangô, que é justiceiro, tem que estar sempre junto com todos. Caô, cabecilé. Vamos falar de um orixá maravilhoso que chama-se Omolu. A Totô, a Juberu, a Jambelebelé, Raro Raro. Africano, que nasceu na Nigéria, passou por um período em Daomé, depois foi para Jeje. Então é o orixá da saúde. Ele nos ajuda, se recorremos a ele, tivemos algum problema de pele, algum problema de estômago, algum problema de saúde, é a Obaluaê, que a gente faz a referência, que a gente dá a comida e pede para ele vida e saúde. Mas quando a gente precisa de uma terra para qualquer coisa, é a ele que a gente invoca. O sol representa ele. Então, quando a gente precisa de sol na nossa vida, do brilho do sol para a nossa vida, nós reverenciamos a Totô, a Juberu, a Jambelebelé, Raro Raro, que é o Molô, o Baluaê. Então, sem esse senhor, nós não somos ninguém, porque a gente precisa dele para tudo. A terra nos dá fertilidade, a terra nos dá comida, é para a terra que nós vamos e é na terra que nós pisamos. Então ele tem uma vestimenta de palha, que é para cobrir aquela beleza maravilhosa dele, que é o sol. Então ele representa o sol. Tanto é que é um orixá que a gente faz as coisas para ele durante o dia, enquanto o sol está forte. Então ele não se esconde debaixo da palha de forma nenhuma, porque ele é feio, porque ele é dono de varíola, muito pelo contrário. Ele é lindo, rico, brilha como o sol. Então, foi dado uma vestimenta de palha para ele, para poder ofuscar um pouquinho o brilho dele. Os filhos de Omolu são bem parecidos com o seu próprio arquetipo, né? Que é Omolu. Amados, mas se sentem patinho feios, que é próprio do orixá. Então, mas são pessoas maravilhosas, que se de verdade botar o joelho no chão, bota o cotovelo no chão, bate seu parró, o pai os ouve de imediato. Música.
são diversas, mas a que ele mais gosta é pipoca. É pipoca e amendoim torrado. E a jareno lindo do baiuá, lodobamba, aí lodebaiuá, lodebaiça. Ele teve uma passagem, né? Esse senhor teve passagem por diversos lugares. Quando ele chegou no topo da montanha, que ele viu que estava tudo resolvido, que as pessoas que os procuraram para poder salvar sobre doença, ele cantou porque ele tinha chegado no topo da história. Ele conseguiu dar saúde à humanidade. Então ele cantou esta cantiga que eu vou cantar de novo. E a jaleroni lodo, baiuá, lodobamba, aí lodebaiuá, lodebaiça. Então ele disse assim: pronto, o Ludumari, o Duduá, eu consegui aquilo que vocês me pediram. Foi dar saúde à humanidade. Oki, arole o deco que maior simbinambori, xabambi o dela buri. Oki, pi, arole o dela. A gente encontra o Oxóssi em todas as florestas e matas. Ele representa essa parte verde da natureza. Filhos de orixá Oxóssi são pessoas muito dinâmicas, são pessoas bastante extrovertidas, são pessoas alegres, são pessoas de pé, são pessoas fiéis, são pessoas até um pouco tidas como metidas, são pessoas bastante comunicativas, mas são pessoas também que, dependendo do que acontecer, são pessoas que se tornam até vingativas. São pessoas que têm objetivo, quando ela quer, ela vai atrás, ela não tem medo de se arriscar. E são pessoas também que não gostam de rotina, são pessoas que gostam de estar sempre em movimento, porque o Oxóssi é esse movimento. Ele sai para caçar, ele sai para buscar os caminhos para onde a aldeia dele, se quiser se mudar, pode ir para um lugar que ele achou, que tem segurança, que tem caminho. Então ele é responsável por toda essa transformação. Oxóssi detém o poder de ser um grande caçador dentro do panteão africano. E dentro dele existe a mata, que juntamente com o Ossan, ele cuida das folhas, das árvores e das florestas. Vou contar para vocês um Itã sobre o orixá Oxóssi. Itã é lenda, então é uma história. Por que que ele tem o título de caçador de uma flecha só? Há muito tempo atrás existia um palácio, e o rei desse palácio em Ifé, na África, chamava-se Oduduá. Estava promovendo uma festa muito bonita para todos os orixás em comemoração à colheita do inhame, que foi muito farta. Sendo assim, durante a comemoração, com muito vinho de palma e muito inhame, pousou um grande pássaro no centro do palácio e começou a tirar bolas de fogo pelas asas e pela boca. O Dudu, desesperado, mandou chamar Oxotocanxoxô, o caçador de uma flecha só. Só que sua mãe, prevenida, correu ao deus Ifá, que é o deus adivinho, dono do oráculo, e pediu um ebó, que significa oferenda, a esse deus Ifá. Ifá prostou a ela um ebó, uma oferenda. Ela, antes de seu filho chegar ao reino de Ifé, colocou essa oferenda ao nome das grandes mães, Eléiés, e
Oxô Tocanxoxô chegou, com uma flecha só, derrotou o pássaro. Então ganhou o título de Oxô Tocanxoxô, caçador de uma flecha só. E acabou ganhando depois o título de Inquietude Rei de Queto, pois a maioria dos iniciados na terra de Queto eram iniciados ao orixá Oxóssi. Então ele é o rei de Queto da nação de Quetu, dentro do candomblé da nossa nação. Arole onima leque eu ajo, arole onima ó que eu ajo, oniarae, e onima ó que eu ajo, ok, pedindo união aos povos. Então eu costumo dizer que orixá é o ar, orixá é uma peça, orixá é uma folha, orixá é uma gota de água, orixá é um suspiro, orixá é um pulsar do coração. Orixá é a essência de tudo dentro da natureza e da vida da gente. E essa ida à mata é muito importante, porque a preocupação, inclusive, de não destruir nada da mata, porque ela é sagrada. Tudo ali é sagrado. Tudo é sacralizado através de rituais próprios, segundo os orixás. Kossi Ewe, Kossi Orixá. Sem folha, não há orixá. E a gente, dentro da nossa religião, tudo que vai se fazer, a gente precisa das folhas. E as folhas, né, a gente busca dentro das matas, aonde mora Ossan. Ossan é o dono das matas. E a bebê amuá, bebê mi bó. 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 Sempre que algum orixá precisava de uma folha para fazer determinado ato, tinha que pedir para Ossan. E Ossan fez o vendaval e todas as folhas, a cabaça caiu e todas as folhas começaram a voar. E assim cada orixá foi atrás da sua folha. O vendaval que Ossan fez não adiantou de nada, né? Porque cada orixá pegou a sua folha, mas eles não sabiam como que utilizava a folha, hein? A gente pode representar o orixá através de qualquer instrumento, desde que a gente consagre aquele instrumento e a gente acredite que ali tenha uma força. A gente oferta alguma coisa a ele dentro da mata, que pode ser um obi, pode ser um atarê, pode ser uma moeda, mel, que ele gosta muito, gin também, que é a bebida que ele gosta muito, né? É dessa forma que a gente oferta ao Ossan, que a gente agrada ao Ossan, para que a gente possa colher as folhas que está dentro da floresta dele.
os filhos de Iansã são assim, eles gostam de estar entre as pessoas, eles gostam de estar ajudando, eles gostam de estar no meio de tudo, mas no cantinho deles, né? Observando tudo, vendo tudo o que está acontecendo. É o orixá, Deus das folhas. E eu. Abodudu, na mata escura. Odô só, é o rio quem fala? Que o rio também fala. O barulho do rio, a queda da água, né? Abodudu, Odô só, na mata escura, é o rio quem fala? Que Niossoró, quem está falando? Ih, ó, é o barulho do guiso da cobra. Entendeu? Abô, Dudu, Odó, só que Niossoró, todo mundo. Ih, ó. Ah, é um orixá. É uma mulher bonita, linda. Mulheres geralmente de rara beleza, independente de raça, de cor. Uma cobra foi o pai de Oá. Então, por isso que tem essa coisa mística. Quando ela queria se esconder, ela se transformava em cobra. Oá na natureza é ligada ao mato. Que é morada de cobra é mato. Morada de cobra é água, é rio. Então é assim, não se deve confundir Oxumaré com Eoá. Cada um tem a sua história, cada um tem a sua tribo, o seu mito. Então Eoá só se manifesta em mulher, Oxumaré, ao contrário, pode se manifestar em homem ou mulher. O prato mais oferecido é o se chama Ewé. O Ewé, que é o feijão fradinho torrado. Após a abolição, muita gente foi embora. Foi embora muita gente. Outras já ficaram aqui, porque já tinham constituído família e tudo. Então, uma senhora que era desse orixá resolveu permanecer cuidando da divindade dela dentro do Gantuá. E foi ali que o povo do Gantuá, essas tias antigas, todas aprenderam como cultuar esse orixá. Por isso que o berço desse orixá é o terreiro do Gantuá aqui no Brasil. Então, existe uma cantiga, inclusive, que representa o nascimento de Eoá. Que é Eoá, Eoá, Majô, Eoá, Eoá. Eoá, Eoá, Majô, Eoá, Eoá. Ia oló, loresse, eu a majo. Aí a divindade, todo mundo que dança pra esse orixá, dança assim, ó. Prengenk, prengben, tchak, tchak, prengben, prengben, tchak, tchak. Né? Como tivesse embalando uma criança. Oh,
assim: Oloba, Omobá, Sabaileco, Ajaossi. Essa cantiga faz jus à sociedade que ela participa, que é Eleco, protetora de todas as mulheres onde o homem, o Oboró, não entra. Eu vou falar sobre Obá. Obaxire. Obá entra no barracão. Obá entra para o xirê. Ela entra para encantar. Obá entra com as suas armas, porque Obá é dona de todas as armas. Obá carrega o escudo, Obá carrega o ofá, Obá carrega a espada, Obá carrega a peitaça, guerreira. Obá, ela vem colocando a guerra na frente. Ela é dona da guerra, ela é a patrona da guerra. Ela guerreia com Oxóssi, ela caça com Oxóssi, ela guerreia com Xangô, ela guerreia com Ogum, e ela é a esposa de Xangô. A lenda diz que Obá se enamorou de Xangô e foi morar junto com Xangô. E deixou de ser a guerreira, deixou de ser a amazona. Então Oxum disse para ela: você vai precisar de cortar a orelha para mostrar para Xangô que você consegue fazer um ato tão justo para ele. E foi isso que ela fez. E imediatamente Xangô não gostou também. Xangô achou que não era bom. E Obá, imediatamente, pronta para agradar o esposo, para agradar o marido, foi se dedicando cada vez mais, foi se colocando cada vez mais à disposição dele, foi colocando de uma forma que ele entendia que só existia ele, era uma mulher fiel, porque todas as mulheres de Obá, todas as mulheres desse orixá são extremamente fiéis. Obá recebe todos os axés, assim, entre ervas, entre folhas, que são super importantes para que esse orixá se caracterize. É, de uma forma masculina, quase, que é Obá. Obá é guerreira, até introvertida, né? Porque Obá é um orixá muito, muito forte, muito guerreiro, mas é um pouco ressentida com algumas coisas. Então ela entra, quando ela entra para o xirê, ela entra já assim de uma forma guerreando. É como se ela precisasse de alguma forma se defender, né, com as suas armas. Obá é a protetora das mulheres. Então, sempre nas reuniões que existia entre os orixás, tanto oborós quanto femininos, Obá, ela sempre dividia as questões femininas, ela sempre impunha as questões femininas para que os homens respeitassem ela. Como muito respeitada, fazia as questões femininas serem colocadas em primeiro plano. Ela lutava muito por isso. Que Obá triste chorou bastante e se tornou um rio, o rio Obá. Esse rio, ele desemboca dentro do mar,
onde Obá foi morar junto, onde esse rio foi morar junto com Olocum. Então a gente encontra Obá na água, a gente encontra Obá no fogo, porque Obá dança na fogueira junto com Xangô. Obá dança junto com Xangô dentro da brasa, dentro da fogueira. E a gente encontra também na terra. A guerra de Obá na terra. Obá vai para a mata para guerrear com Oxóssi, para caçar com Oxóssi. Odei Obá Tafá, marrum marrum. Odei Obá Tafá. Então aí Obá e Oxóssi, eles vão caçar juntos. Então a gente encontra Obá também na mata. Então quando se diz Obá Xire, entra Obá dançando dentro do barracão, dentro da roça, dentro de todos os lugares onde ela é solicitada, com essa introdução. Obá Xire. Saluba, Nanã, saluba. É beji Nanã Iuá, Obá Lauô Lobó Xenxé. É beji Nanã Iuá, Obá Lauô Lobó Xenxé. Tem que se cantar devagar, porque Nanã é uma das santas, é uma não, é a mais velha das nossas ayabás, que a gente diz que são as santas mulheres. Então, com ela é tudo bem devagarinho. Ela vem das profundezas dos pantanais, né, da água parada, das lamas, né? E na parte espiritual é ela quem faz a passagem entre a vida e a morte, como se fosse um portal, né? É muito importante a gente saber disso. Então, ela cuida do nascimento, da vida e da morte. Então, essa é a nossa mãe Nanã, muito respeitada dentro da nossa religião. Nanã é uma das santas mais velhas, como eu já havia dito. É a nossa verdadeira mãe do nosso miolo, né? Que a gente não pode deixar de dizer que é a mãe da nossa cabeça, né? Ela é a responsável pela criação do nosso miolo mesmo, do nosso cérebro. Nossa mãe Nanã gosta de comer, que é importante a gente comentar, feijão fradinho, frutas, mostarda, que é uma das principais, junto com o figo, que é uma principal fruta da nossa mãe Nanã, flores, né? As filhas de Nanã gostam de se arrumar, gostam de perfumes, de batom, de maquiagem, de roupas bonitas, como qualquer outra mulher, né? As pessoas pensam que só porque é uma santa velha, tem que ser, né, largada, e não é assim. As filhas de Nanã são muito vaidosas. Então, quando se vai até os pés dela, você tem que saber exatamente que você vai pedir e vai se entregar. E ali ela vai fazer a passagem ou não dessa pessoa que estiver doente.
Nanã está muito presente na minha vida, porque hoje eu estou grávida de gêmeos, né? E ela faz parte hoje da minha história, né? Sou filha carnal de uma filha de Nanã, e hoje eu tenho aqui dois bebezinhos que Nanã, eu tenho certeza que vai transportar em todos os momentos, na vida, no nascimento, na vida, até o dia que eles cumprirem a missão deles aqui na Terra. Ora Yeyeu. Na saudação de Oxum já está a palavra mãe, né? E a tradução dela é mãe da doçura, né? Mãe da doçura, mãe da benevolência, né? Portanto, Oxum guarda em si o princípio e o grande valor da maternidade. A grande protetora das crianças e é a grande protetora da gestação. Então, Oxum, enquanto princípio da vida, ela dá conta de todos esses valores. Ela dá conta desses valores, mas ela dá conta também de outras questões que também são importantíssimas para a sobrevivência do ser humano, né? Que ser humano vai sobreviver sem água? Quando eu bebo um copo d'água, quando de certa maneira eu me banho numa cachoeira, eu estou trazendo o orixá para perto de mim e eu estou de certa maneira cultuando essa divindade, né? Então Oxum é a água, não é que Oxum vive nas águas doces e cristalinas, ela é a cachoeira, ela é o rio que corre suavemente, ela é a água que mata minha sede. Oxum é isso, Oxum é a própria água, Oxum é a própria vida. Assim como a água corre suave, né? Às vezes um rio corre suave, né? Mas você não pode se enganar com essa aparência, com essa aparência suave, com essa aparência doce. Portanto, você não pode, às vezes, né, deixar levar por essa doçura aparente dos filhos de Oxum. Eles são muito firmes, muito, muito decisivos, né, nos seus pontos de vista, né? E às vezes, assim como o rio esconde correntezas, como o rio esconde perigos atrás dessa suavidade, às vezes os filhos de Oxum também escondem uma certa agressividade atrás da sua doçura. E o rio não volta, né? Você não muda o curso da água. Portanto, um filho de Oxum, quando ele tira uma pessoa da vida dele, por exemplo, não tem como essa pessoa voltar a fazer parte da vida dele, né? E ainda que ela volte, nunca vai ser a mesma coisa, porque nunca se pisa o mesmo rio, né? Tudo que tem brilho vai agradar Oxum, por isso Oxum gosta de ouro. Abelularo, Irauaro. Boa,
Iemanjá araboaiô, Iemanjá araboaiô, Iemanjá araboaiô, Iemanjá Odoiá. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é quando eu vou à praia, antes de colocar o pé na água, eu chego na areia, olho para o mar e bato palma para Iemanjá. Peço licença, peço a ela que me proteja, que as ondas do mar levem toda a negatividade, que as ondas do mar tragam toda a positividade. E só depois que eu falo isso é que eu entro no mar. E depois eu gosto de sentar na areia, olho para aquela imensidão do mar e converso com Iemanjá. Eu tenho plena certeza de que ela está ali, me olhando e me ouvindo. Faço uma reflexão sobre a minha vida, sobre as coisas que eu conquistei, sobre as coisas que eu quero realizar. E eu tenho, assim, muita paciência, muita calma para esperar que as coisas aconteçam. Eu nunca tenho, sabe, pressa da resposta do orixá. Até porque os orixás, eles gostam, sabe, de fazer as coisas para a gente de uma forma muito equilibrada. Tem muita consciência de que o que está determinado pelo orixá vai vir ao seu encontro. E é dessa forma que eu respeito Iemanjá, respeito todos os orixás e fico muito feliz quando tenho a oportunidade de poder pegar umas flores, não só palmas, mas também rosas brancas, né? Comprar um perfume, de preferência um bom perfume, entregar para Iemanjá. Em 1996, eu gravei o CD Somos da Mesma Tribo e foi dedicado a Iemanjá. Odoiá! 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 Quero encerrar essa minha fala dizendo que eu tenho plena consciência de que os orixás é quem comandam o mundo. Abaixo de Oxalá, eles estão sempre conosco, eles estão sempre na natureza e eles estão sempre ouvindo tudo aquilo que a gente pede. Basta a gente ter fé. Iansan, ela é quase o ar que a gente respira, porque Iansan é dona do vento, ela é dona da brisa, ela é dona da garoa, ela é um orixá que ela tem que ser muito respeitada, porque da mesma forma que quando está aquele calor, que aí vem o vento, aquela brisa que ameniza o calor e que apazigua um pouco a gente, na fúria dela ela pode ser o mesmo vendaval que destrói casas. Então, o poder de Iansã, ela é muito grande na natureza.
E a grande representação dela é o vendaval. Por isso que a gente canta assim: a fulele adeu, a fulele, a fulele adeu, a fulele, olha inje bebe loque urum, a fulele adeu, a fulele, olha bamba loia, a fulele, que diz que ela tá chegando com um grande vendaval. Então é um orixá que a gente tem que respeitar muito por causa disso. O poder dela sobre a natureza é muito grande. Ifá fez a mesma recomendação que tinha feito para Xangô, Yansan fez o sacrifício e ela começou a também cuspir fogo. Xangô, revoltado com aquilo, porque a mulher dele tinha poderes como ele, ele ficou revoltado e começou uma grande guerra entre Xangô e Yansan. Aí Olodumare intercedeu e disse que a partir daquele momento, um só poderia usar o poder se o outro usasse também. Oje mito, que oia o, oje mito, que oia, okuta were we, oje mito, que oia, oia que é Yansan e okuta que é a pedra do raio, que é o maior símbolo de Xangô. Então essa cantiga diz que os dois andam sempre juntos, que é em lembrança dessa história. A principal comida de Yansan é o acará, que no Brasil ficou o nome de acarajé. Aí tem a cantiga que Yansan sai, uma cantiga muito representativa de Yansan, porque é a cantiga que fala dos acarajés também, né? E quando Yansan sai, ela sai ao barracão com essa cantiga. E olha de airo. Tá dizendo assim, olha de. Yansan está chegando com Mariô. Mariô é a representação dos ancestrais, porque Yansan, ela é a grande rainha dos ancestrais. O culto aos ancestrais, aos antepassados, aos egunguns, pertence a Yansan. Tanto que a obrigação fúnebre que a gente faz quando morre um sacerdote, uma pessoa iniciada no orixá, que é a obrigação do axexê, nasceu em função de Yansan. E Yansan dança, até a forma que ela dança empurrando algo, ela simulando como se estivesse empurrando algo. E na verdade ela tá afastando os eguns de dentro de casa, os espíritos das pessoas que já morreram. Oiá é um orixá, minha mãe, ela é um orixá guerreiro, é sensual. Ela, em certas horas, ela é meiga, tem outras horas que ela é violenta, né? E os filhos dela, os iniciados, são da mesma maneira. Ela é tão forte como o búfalo e tão suave como a borboleta. Eu agradeço ao meu ori todos os dias por ter podido me iniciar em Oiá, minha mãe. Oxumare Araká, Dó Borum. Eu sou de Oxumare. Silota de Eroô. Que é o orixá da serpente. Eu sou o filho do arco-íris, eu sou o filho desse santo. Dó Bolorum.
Siló, o planeta é feito com as forças da natureza. As forças da natureza para nós são os orixás. Se Oxumaré é o arco-íris, quando ele está no céu, é uma visita que o orixá se mostra para nós. Nós usamos os símbolos, como eu estou aqui com essa serpente, como eu tenho meus fios de conta, como eu estou aqui com meu alacá, minha roupa. Nós acreditamos que isso é uma representação para nos ajudar a ficar mais próximo. Ele me possui, ele entra na minha cabeça para fazer um socorro para uma pessoa doente. Para ajudar uma pessoa que está doente. Então, ele é uma partícula da natureza que vem colocar a mão, ele vem distribuir a energia dele, ele vem passar a energia dele. Se fazia uma comida chamada Damboró, com todos esses cereais, para oferecer ao Oxumaré em agradecimento, aquele ano ter sido próspero, aquele ano ter sido rico e ter dado bastante frutos, porque o Oxumaré que trouxe a chuva, o Oxumaré que recolheu as águas e trouxe as águas novamente. Então a comida que é oferecida para ele, o Damboró, feito de cereais, de vários tipos de cereais, ele é em agradecimento a uma boa colheita. Este orixá, ele traz, até mesmo na sua forma de dançar, quando ele mostra o céu, quando ele mostra a terra, quando ele mostra a cabeça, quando ele mostra os olhos, quando ele mostra o nariz, quando ele mostra a boca, quando ele mostra a união, quando ele dança o bravo, que isso aqui é a união, quando ele se cruza da cabeça aos pés, mostra os dois lados do corpo, o Otum e o Ossi, quando ele se balança, quando ele mostra a vida, quando ele mostra a morte, o nascimento e o dia que a gente vai embora, que ele dança, ele está mostrando que nós, seres humanos, precisamos de uma forma muito inteligente valorizar e acreditar nessa natureza que foi nos dada de presente. Nós recebemos uma dádiva de Olorum, de Olodumare, que foi esse céu, essa terra, essa água, essas plantas, essa energia. E nós, no decorrer do crescimento do planeta, a cada dia que passa, nós costumamos deteriorar o nosso planeta. Nós não nos preocupamos mais com a água, não nos preocupamos mais com nada, porque isso tudo foi nos dado. Foi um presente. Tudo que você ganha e que você não valoriza, você perde rápido. Passa, vai embora. Tem 10 anos que nós trouxemos a muda da árvore de Iroco, de Salvador, e plantamos aqui. E durante esse tempo foi conservando, né? Só em oferendas de boa, tudo, até ela tomar um tamanho adulto, né? Para que a gente pudesse fazer os devidos assentamentos. Thank you.
foi consultado o jogo e constatou que ela era de orixá Iroko. Começamos a preparar as coisas para ser iniciada em Iroko e fazer os fundamentos, plantar os axé de Iroko na árvore que nós cultuávamos já só com Ebô. Na natureza, ele representa todas as árvores. Ele é Baba Igui, o pai das árvores, né? Ele é o pai da botânica, ele está ligado totalmente à medicina. Na África, o pé de Iroko, ele é enorme, ele é imenso. Tinha como a gente não ter Iroko aqui no axé, porque tem todo um contexto dessa coisa de natureza, de árvores. O Baba Igui aqui na roça é uma coisa que a gente tem um carinho muito especial. A gente tem vários Baba Igui. Tem Baba Igui Iroko, tem Baba Igui Dankô, tem Baba Igui Odan, tem Baba Igui Bugê. Consagrado que todo dia 25 de janeiro, coincidência que é aniversário da cidade de São Paulo, a gente louva Iroko, a gente cultua Iroko aqui no axé. Ifa oshe o jengele, ifa oshe o jengele, ololodu lolaye, ifa oshe o jengele. Você está dizendo a Ifá, Ifá, Senhor de todos os caminhos, de todos os odus, Ifá, Senhor de todos os caminhos do mundo, eu te agradeço. Existe um
uma deidade, não é? Chamada Orumilá. Ifá é o jogo, não é? É o oráculo. Ifá é apenas o oráculo. Mas vulgarizou-se e ficou mais conhecido como Ifá. Né? Então Ifá é hoje conhecido como o grande oráculo. No entanto, é Orumilá que é a deidade. Né? Ifá, sinteticamente, é o senhor de todos os caminhos do mundo. Aquele que conhece todos os caminhos do mundo. Ele é a testemunha de tudo o que acontece na Terra, desde os tempos imemoriais. Ele é o senhor da memória imemorial do homem. Então, Orumilá, através do Ifá, que é o jogo, vai se mostrar para aquela pessoa que está manipulando aquele oráculo. Seja ele um babalaô ou um babalorixá. Vai desvendar para ele o destino daquela pessoa que está na frente dele. Ninguém recebe Ifá. A única forma que Ifá se manifesta é através do oráculo. Então, esse sacerdote de Ifá, de Orumilá, ele tem que aprender tudo isso, né? E então ele vai pegar um desses jogos, desses oráculos, dependendo da categoria dele, e vai jogar para aquela pessoa, né? E na hora que ele joga, ele invoca Orumilá e pede a Orumilá para mostrar a ele, né, o destino que aquela pessoa que está na frente dele possa ter. Porque ele não pode falar aquilo que você quer. Ele tem que falar aquilo que é permitido a ele falar através do Odu que é revelado naquele momento. Um dos mitos dizem que Ifá era um homem muito inteligente, porém era muito pobre. Ele não conseguia alcançar a fortuna. Ele não conseguia realizar nada, apesar da sua inteligência. E um dia, então, ele, conversando com Exu, Exu então disse a ele: eu vou fazer de você um homem afortunado. Subiu no pé de Dendê, pegou 16 nozes e deu a ele. E disse a ele: use isto e você vai ser um homem afortunado e importante. Ele passou a manipular esses 16 cocos de Dendê, essas 16 nozes de Dendê, e a partir daí criou-se Ifá. E moriô, e morifaú, e moriô. Veja bem, essa cantiga é uma saudação a Ifá. Você está dizendo, literalmente, e moriô, minha cabeça. Minha cabeça. E moriô, e morifaú. A minha cabeça é de Ifá. E morifaú, meu ori, minha cabeça é de Ifá. É isso que quer dizer essa cantiga. Você entendeu? Então, essa cantiga está no Brasil há alguns séculos. Veio com os escravos, mas ela perdeu. Oxalá, Pai de todos os orixás, Senhor da sabedoria, Ele foi responsável pelo sopro da vida, por isso Ele é ligado ao elemento ar. Oh,
Oxalá também foi com Taifá, porque ele queria visitar seu filho Xangô no reino dele. Ifá falou para ele: não vá, vai acontecer coisas. Mas eu quero ir, então vá preparado. Quando ele estava chegando perto do reino de Xangô, ele encontrou um cavalo branco, solto no campo, lindo. E ele se lembrou que aquele cavalo tinha sido presente dele a Xangô. E pensa consigo: vou levá-lo de volta para Xangô. Mais para frente, ele encontra os soldados de Xangô, que ao ver Oxalá carregando aquele cavalo, pensou que fosse o ladrão que tinha roubado. Prenderam Oxalá. Oxalá ficou calado, porque Ifá já tinha o avisado. Passados 7 anos, Oxalá preso, o reino de Xangô conheceu a miséria, a fome, a falta de chuva. Xangô, preocupado com o que estava vendo, mandou chamar o Babalaô para consultar o Ifá. No jogo do Babalaô, Ifá respondeu: existe um homem preso nas suas cadeias, inocente. Xangô mandou levantar quem era o inocente que estava preso na sua cadeia. Quando trouxeram Oxalá a Xangô, Iemanjá, mãe de Xangô, reconheceu Oxalá. Meu filho, esse é seu pai, Oxalá. Xangô ficou muito triste por ele que tinha feito. Mandou trazer: tragam águas para lavar Oxalá. E se deu uma festa em homenagem a Oxalá. A fartura do reino voltou. A todos ele reconhece, a todos ele venera, a todos ele cuida. O nosso luto não é preto, é branco. Porque é a paz, ou seja, é o branco porque aquela pessoa encontrou a paz. É o branco porque todos nós temos a paz de saber que aquele elemento que foi, encontrou Oxalá. Então, a primeira coisa é esse ritual de cultuar e despachar Exu para que ele propicie uma boa festa e um bom ritual para todos. Na sequência vem o xirê. Então, o xirê é um momento em que os homens alegremente vão dançar, vão festejar, vão brincar com os orixás.
Aqui o Xirê começa com uma fila. E essa fila vai do mais velho para o mais novo. O mais velho sendo o primeiro e o mais novo, evidentemente, numa sequência de idade, né, de senioridade, o mais novo vai ser o último da fila. Agora, note que essa fila, ela caminha, né, e ela vai formar um círculo que gira constantemente no sentido anti-horário. Quando essa fila deixa de ser fila para se tornar um círculo, o mais velho se encontra com o mais novo. O mais velho, um dia, também foi o último dessa fila, né? Logo, quando essa fila se torna um círculo, ela não tem começo nem fim. Novos e velhos se tornam uma coisa só, porque todos estão ali engajados no mesmo objetivo, que é cultuar o orixá. Então, essa sequência se faz no sentido anti-horário, que dá uma ideia, né? Toda roda que gira permanentemente no sentido anti-horário dá uma ideia de retorno, né? Então, o candomblé é também um retorno. Nós estamos retornando ao nosso passado imemorial. E note uma coisa, começa de um orixá muito próximo, né? Todo culto de candomblé começa de um orixá muito próximo ao humano, que é Exu. Exu é o mais humano dos orixás, né? E ele vai... Sai de Exu, passa para Ogum, que representa a conquista, que representa a guerra. E assim vai numa sequência até representar o Xalá, que é a própria criação. E criação é a origem. Então, nessa sequência você vem de uma ligação com o humano, né? De uma lógica em que aspectos mais humanos são cultuados inicialmente, né? E é isso que representa Exu, Ogum, Oxóssi, coisas que estão ligadas ao nosso cotidiano, e você caminha para uma coisa que está mais distante do nosso cotidiano, e vai dar na própria ideia de criação, né? De algo que está sublime. E aí vem Oxalá como grande pai da criação, como orixá ligado à pureza, ligado à brancura, ligado à própria atmosfera. E a atmosfera na nossa tradição é o próprio deus Olodumare. Olodumare se personifica na atmosfera. E o Emi, que é o sopro, né, que cada um leva para dentro de si, que é a própria respiração, é uma maneira de levar Deus para dentro de cada um de nós. Quando o candomblé se forma, né, ele reconstitui a família extensa africana. Portanto, não é por acaso que essa nomenclatura de pai, de mãe, de filho, de irmão, faz tanto sentido no candomblé. O candomblé reproduz a família que foi esfacelada com o processo de escravidão. Então, quando a gente propõe, quando eu quero interpretar, é uma interpretação livre, tá certo? Mas quando eu quero interpretar esse círculo do Xirê como um retorno a um passado imemorial, eu estou também encontrando, de certa maneira, a minha origem africana e a minha divindade. E esse encontro acontece. E esse encontro se dá exatamente no momento do transe. Então, esse momento em que os orixás vêm para ser homenageados, né, que é o momento do rum, é quando o orixá vem para dançar, vem para fazer parte da nossa comunidade, é outra fase fundamental desse ritual do candomblé. E aí vão se entoar cânticos específicos, cantigas que lembram a guerra que aquele orixá travou pelo seu povo, pela sua cidade, pela sua aldeia, ou mesmo a caçada, o momento da caçada, o momento em que Oxum embala o seu bebê que ela acabou de parir, o momento em que Iansã afasta as influências negativas, enfim, vários momentos, e um momento sublime em que Oxalá, por exemplo, vem caminhando suavemente, apoiado no seu Opaxorô, né, e traz esse momento sublime da criação de todos os homens e de todo mundo, né? E isso é o sentido da continuidade. Nós acabamos de cultuar nossa origem, nós fomos até o universo da criação, nós nos comunicamos e nós fizemos parte desse universo sagrado. Mas Oxaguian retoma para si a guerra, ele toma a espada e vai para a guerra do dia a dia, que faz parte do universo de qualquer pessoa e que faz parte, mais ainda, do universo das pessoas que estão no candomblé, que geralmente são as pessoas mais discriminadas, que mais sofrem com a exclusão e que mais sofrem com a discriminação e com o preconceito. Eu sou Norma Ribeiro, eu moro no Beiru desde 1971. E fui iniciada no candomblé de Manuel Rufino, no Ilê Tomimbocum, em 1973. Como Salvador é de Oxum, eu também sou de Oxum. O meu babalorixá também era de Oxum.
E foi uma casa de muita resistência na época da ditadura, onde políticos e parte de nossa população se reunia para discutir os nossos destinos, não somente do orixá, que era muito perseguido pela polícia, como também das questões políticas sociais que nós enfrentávamos. E eu tenho assim uma grande lembrança da primeira invasão que ocorreu no Beiru, onde eu liderei essa invasão. E que quando a polícia foi para nos colocar fora, com a maior das violências, eu peguei os atabaques lá do Candomblé e em plena encruzilhada, onde hoje é conhecido como Alto do Macaco, nós tocamos os atabaques em pleno meio-dia. E Dona Maria, hoje ela já é falecida, era de uma sessão de giro, ela se vestiu de cansação e dançava como se nada lhe incomodasse. E depois os curiosos ficaram sem entender e procuravam ver os hematomas no seu corpo. E nada tinha acontecido. Enquanto isso, o pai Rufino, que era considerado um dos maiores babalorixás da Bahia, fazia os rituais de proteção para todos nós. Tempos depois, voltamos a nos reunir já com vereadores e despertamos o interesse do governo em negociar com os nossos movimentos, principalmente do axé. E foi no Candomblé de Manuel Rufino que o governador Roberto Santos assinou o decreto liberando o culto afro-brasileiro das perseguições policiais. E a partir de aí foi somente alegria e a liberdade de cultuarmos nossas entidades, preservarmos o nosso meio ambiente, que é o lugar sagrado das nossas oferendas, né? Os rios para o pessoal de Oxum, a água salgada e as matas. Isso é muito importante, isso revitaliza as nossas forças, porque, como nós sabemos, a nossa força está no universo, e o universo é a natureza. Em cada espaço do universo existe uma energia, ou ele todo é energia, não é? E assim a gente consegue enfrentar as adversidades, as dificuldades e todas as outras formas de possíveis violências. Conectados com o alto, conectados com o nosso orixá, com o nosso pai maior, Oxalá, a gente vem vencendo passo a passo as etapas da vida.